Diretoria grava este vídeo enquanto a, o árbitro e a polícia tentam decidir o que fazer ali no jogo do Vasco e Sport. Provavelmente o jogo não vai continuar. O jogo não deveria, na minha opinião, continuar, mesmo que volte aí o juiz tenha essa decisão. Eu acho que o jogo não deveria continuar, porque é evidente a falta de segurança. É absolutamente nítido é, que nós estamos diante de uma possibilidade de uma tragédia, né? É, porque os jogadores do Vasco não é nem questão de entrar em campo ou não. Agora imagina se os jogadores do Vasco entram em campo, recomeça o jogo e o time do Vasco faz um gol. Meu irmão, o portão está aberto. Os caras já mostraram que invadiu o campo é absolutamente tranquilo. Então, realmente a situação ali está é, razoavelmente delicada. São duas reações muito esquisitas e vamos passar para alguns temas muito simples. Primeiro, obviamente que isso partiu de um setor onde estava uma torcida organizada, como em 101% dos casos sempre que dá um caso de violência generalizado, grave, violento de fato no estádio de futebol é ou até fora do estádio de futebol, é ligado a uma torcida organizada, nunca eu vi uma briga que não seja uma pessoa contra a outra se desentendendo, alguma coisa assim, dentro do futebol que não partisse de torcidas organizadas seguimos cuidando aí, tratando com muito carinho da, do câncer do futebol brasileiro afinal de contas, a gente já viu a metástase acontecer, mas ao invés da gente tentar fazer uma químio a gente continua ali olhando e falando, ah, mas deixa ele aí porque, pô tem, tem seu charme, né? Então, é isso. É... O pênalti. Foi pênalti. Torcedor do esporte pode ficar puto quanto ele quiser. 40 e lá, Eu também ficaria. Porra, imagina, meu time está tá chegando com uma possibilidade de se classificar para a Série A. Esse é o grande jogo, o grande confronto direto. Aos 46 do segundo tempo, é pênalti. Mas foi pênalti. Não adianta. É. Ah, ele dobra a pena. Dobra, ele sabia que ele ia ser tocado e ele deixa pra ser tocado. Ué, mas é isso. Se eu tiro a bola e você vem e me tromba, é pênalti. Então, pênalti. Não tem muito o que sabe? Até estranhei o quanto que o VAR demorou pra chamar o árbitro. O VAR estava vendo o quê? O VAR levou três minutos para ver o quê? Ah, o, o árbitro é o seguinte: nós estamos vendo aqui, nós estamos em dúvida. Então nós vamos tentar tirar a nossa dúvida para depois te chamar, o que já é um circo do cacete, né? Meu irmão, você tá na dúvida? Chama o árbitro, caralho. Se você tá na dúvida, se você tá tendo que rever várias vezes, chame o árbitro para ver. É tão óbvio isso, é tão razoável isso, sabe? Mas não. A gente tem que esperar a decisão do juiz do VAR. Pra ele chama. Puta que novela. Que cena. É um papelão, é um papelão. Mas aí é o que acontece? O Raniel faz o gol de pênalti, corre na direção da torcida do esporte e ali naquela hora, enlouquecidamente, você corre para a direção que você quiser, né? Eu acho que nem sei se tem torcido do Vasco, onde é que tá. Ele correu pra onde ele tava e os jogadores do Vasco começaram a comemorar. Um jogou a cadeira pra cima, e o caralho tal. Algum deve ter feito assim pra torcida, fala agora e tal. Que é uma coisa assim, cara, que do mundo que eu fui criado, o Romário fazia isso na minha cara o tempo inteiro. Eu queria atacar o meu chinelo no Romário? Queria. Taquei? Taquei. Quando eu era mais moleque, taquei. Mas assim, a reação de você: você vê algumas latinhas, algumas coisas voando no campo. É errado, mas eu vou dizer para você que eu não sou nem escroto de condenar em 100%. O cara tá num puta de um calor do momento ali, ele tá com uma lata na mão tomando uma cerveja, para um adversário na frente dele e faz assim: ó, tchau, vocês estão eliminados. Puta, meu irmão, o cara errou, tá errado pra caralho e tal, mas puta que pariu. Né? Ele não tá com um tijolo, não tá com um celular, né? É, embora uma lata cheia, que eu acho que nem tem lata no estádio, né? Deve ser um, uma garrafinha, sei lá eu. Mas enfim, esse tipo de coisa não é uma anormalidade pra gente chegar aqui e ficar taxando a torcida do esporte, esse é meu ponto. Não dá pra chegar aqui e falar, ah, a torcida do esporte. Não, isso acontece no futebol, desde que o mundo é mundo, e vai acontecer sempre. Porque você está tá lidando com uma paixão, com uma emoção muito grande e aos 46, com uma eliminação e tal, com um deboche na sua frente e tal. Condeno o que o Raniel fez? Não. Não, claro que não. A minha vida inteira eu achei legal o Viola fazer, achei legal o Túlio fazer, achei legal o Romário fazer, achei legal o Edmundo fazer, por que eu não posso achar legal o Raniel fazer? Ah, porque ele não joga igual esses caras. Foda-se, não, na verdade não é porque ele não joga igual esses caras. É porque nós vivemos numa geração onde absolutamente tudo machuca. Todo mundo é sensível. Então, qualquer coisa que aconteça com você, a culpa é de alguém. Nunca é porque você cometeu o erro. Então, o torcedor do esporte que perdeu a linha ali, o errado é ele. Ué? Ah, mas a culpa é do jogador. Não, não é culpa do jogador do Vasco, não. Ele poderia ter evitado? Até poderia. Agora, pedir isso pro cara, na hora do gol do pênalti, aos 46, tanto o torcedor do esporte está enlouquecido sem razão, quanto o jogador do Vasco também está. Então, aí o jogador, a torcida do, do esporte invade massivamente o estádio, o campo, e o time do Vasco, evidentemente, corre, porque ele olha aquele tamanho daquele buraco e realmente dá a impressão que se quiser entrar 10 mil aqui dentro, vai entrar. Tinha um segurança ali, coitado. E aí o Vasco corre pro vestiário, obviamente, para se proteger. Eu entendo perfeitamente a posição do Vasco e não quero voltar, porra, porque se eu. E ainda, ainda se comete um outro erro. Os jogadores do esporte levam um torcedor do esporte de volta para a arquibancada, e no minuto que eles devolvem o cara para a arquibancada, eles já erram porque eles devem ter dado para a polícia e não para a arquibancada. Eles devolvem o cara para a arquibancada e inflamam o torcedor. começa a fazer assim. E o estádio inteiro começa a gritar, esporte, esporte, esporte. Vira um caldeirão com um portão arrombado, com um cenário de guerra. O time do Vasco mirado pela torcida do esporte porque comemorou o gol de um jeito que ofendeu alguns torcedores mais mimizantes do esporte. E, meu irmão, você imagina se esse jogo volta e o Vasco faz um gol? Esquece, mano. Não tem. Aí é a polícia que tem que dizer pro árbitro falar: seu juiz, não tenho condição de te dar segurança do jogo. Eu não tenho condição de dizer para você que esse jogo vai continuar e vai terminar bem. Não tem como. Até porque os próprios jogadores do esporte, não só a torcida, os jogadores do esporte também foram na direção dos jogadores do Vasco. E eu vou além. Eu entendo. Eu não estou condenando isso como um grande absurdo. Tá? Eu entendo a embaixadinha do Edilson e o pontapé do Paulo Nunes. Perfeitamente. Então, eu entendo a comemoração do Raniel. Entendo que o time do esporte saiu correndo atrás do time do Vasco. E essas cenas ditas lamentáveis e tratadas como tragédia... Estou falando do campo, não estou falando da invasão, tá? Do, do jogador empurrando o outro, discutindo, um tirando o sarro, outro ficando puto e tal, são tratadas como uma tragédia para as pessoas, que são as mesmas pessoas que amanhã vão usar essa porra na capa do... do na, na abertura do programa esportivo pelos próximos 20 anos, e que vão lembrar de saudosamente que na hora que desligar a câmera e sentar num bar, vai ser o mesmo cara, o mesmo jornalista chato que tá no ar falando que isso é um absurdo, que isso não deveria acontecer, é o mesmo cara que vai sentar e falar, puta, tu lembra daquele... Não, não, foi do cara, porque o jogador foi lá, e ele meteu, meteu na cara da torcida, meu irmão, que esse cara era pica. Aí veio tu, os caras vieram em cima dele, meu irmão, Aí o cara conta isso, feliz pra caralho de ter vivido isso. Mas na hora que tá no ar, ele tem que fingir que isso é uma tragédia sem precedentes no mundo. É tipo a guerra na Ucrânia e que fudeu o mundo e que a gente tem que parar o planeta por causa disso. Então, né, sem grandes exageros. Teve ali um tumulto, onde é que tá o grande exagero? A, porra, a torcida não pode invadir massivamente o campo. Aí é foda. Você tacar uns negocinhos ali porque você perdeu a calma, tá errado, tá errado, pega os caras lá... Tira os caras do, do estádio, lá identifica os caras, pune os caras e beleza. É, porra, Raniel não tem nem que tomar cartão amarelo, não fez nada demais. Ah, tirou a camisa. Tem que tomar cartão amarelo. É, que é outra regra, imbecil. Agora, o corre-corre, o empurra-empurra entre os dois times. O, o esporte ficar irritado com a comemoração. Eu o Vasco fazer a comemoração, isso é a graça do esporte, mano. A gente, assiste futebol por causa disso. Ah, é pra ver cenas lamentáveis? Também. É sim, também. A gente gosta de ver isso. Né? Você acha que o torcedor do esporte, quando ele toma aquele gol e vê os jogadores do Vasco comemorarem na cara dele, você acha que qual é a possibilidade que o jogador do esporte tem de devolver para o torcedor o sentimento de representatividade? Ou eu vou lá e faço 2 a 1 um, que é muito difícil de eu fazer nesses minutos finais, ou eu faço o que ele queria que eu fizesse que é ir lá intimidar os jogadores do Vasco. Aí ele faz a segunda, irmão. É o, é o Luiz Fabiano, né? Entre ajudar a bater pênalti e brigar, eu vou brigar. Entendeu? Por quê? Porque é uma maneira de se conectar com o torcedor, é um instinto, a torcida tá ali em cima de você e tal. Né? Quem frequenta estádio dentro do estádio sabe disso, não de quem vê futebol pela televisão. Normalmente esses comentaristas estão muito no estúdio pouco no estádio, então eles não, não se lembram do, do ambiente e tal. Tudo isso que aconteceu, tirando a parte da invasão do campo da torcida, tá dentro do contexto, tá? O cara se irritar, o outro comemorar e tal. tal. Agora, é fato, foi pênalti, a comemoração não é crime e não havia condição para continuar o jogo. Então, estou gravando aqui durante, vou publicar. Se por um acaso, daqui meia hora, o juiz voltar para terminar o jogo, acho que ele está cometendo uma temeridade. Mas, a decisão é da polícia, não é minha. Valeu!